Fala pessoal, tá aqui a nave, canal Estilo Tech, vídeos à noite, pra mostrar um pouquinho das funções do som que eu acabei de descobrir aqui, cara. Vamos ver aqui. Eu tô filmando com a GoPro aqui, não sei se tá dando bem pra ver direitinho, mas creio que vai dar pra ver sim. Botei aqui a resolução 1080 pixels por 60 frames. Então, vamos lá. O meu tá com... O som tá com 3 botões aqui. Jeito de ligação, SRC e o de achar a rádio, né? O band. O meu som é um Connect. Ele pega a entrada USB. Tá ali, ó. No porta-luva na parte de cima, né? Na parte refrigerada. Um leitorzinho de cartão. Aquele leitor ali é um 2.0. Um cartão de memória de 8 GB. Ele lê de boa. Alguns casos, quando eu boto muita música ali, ele não consegue passar as pastas aqui, ó. No 1, né? O 1 passa a pasta e no 2 volta as pastas. E... Enfim, esse som aqui é o meu carro 2010 11. Pra quem não conhece o carro ainda. Algumas pessoas pegam esse som e tiram. E botam aqueles 2 DIN, 1 DIN, né? Com a multimídiazinha pra ficar mais bonitinho, né? Mas eu particularmente prefiro esse. Porque mantém aqui a essência do carro, né? Deixa eu ligar a luz aqui pra ficar mais claro. Eu sou do tipo que gosta das coisas mais originalzinhas. Volante original. Tipo, pra quem vê o carro, cara, tipo assim, o carro tá arrumadinho, entendeu? Eu fico satisfeito com as coisas originalzinhas funcionando, tudo da hora. Mas enfim, o que eu quero mostrar hoje no vídeo é as funções interessantes. Deixa eu apagar aqui pra mostrar mais os botões aqui pra ficar da hora. Tô tocando a musiquinha aqui. Ó, a música até com um grave mais bacana, cara. Um som mais da hora. Enfim, deixa eu botar aqui. Não tem essa música que vai dar direitos autorais. Baixar um pouquinho. Todo mundo sabe que tem algumas funções no som, né? Tirar CD, dar pausa na música, né? Deixar mudo. 1 passa a pasta quando tem entrada USB, 2 volta a pasta. Esse aqui, ó, o 3 tem um FTRK. Significa Find Track. No caso, procurar música. No caso, você vai apertar o 3, ó. Vou baixar um pouquinho aqui, ó. Esperar escolher a música aqui. Ó, outra música já. Por exemplo, uma música lá na frente. Aí você aperta aqui, ó, Find Track. Apareceu aqui, você vai rodar, ó, até que você quiser, ó. Aí espera uns instantes. Já vai botar outra música já. Outra função também que eu descobri. O meu carro, ele... Passa a música aqui. Ele pega Bluetooth. No caso, atender a ligação aqui pelo celular, né? E conecta aqui e atende. Para conectar, aperta aqui. Ele vai escanear, baixar o carro, baixar o som. E beleza, você conecta, né? Por enquanto aqui não tem nenhum aqui, ó. Pera aí. Você aperta e segura. No fone conectado. Não tem nenhum celular conectado, né? Você apertar e segurar, ele vai aparecer a lista dos que estão conectados. Essa parte aqui, ó, display, é você mostrar, é você escolher o que vai aparecer aqui na frente, ó. Aqui tá o nome da música, o nome do cantor, música. Aí você roda aqui e escolhe, né? O álbum, o nome da música. Esperar. Apareceu. Como a música não tem nome, né? Só numeração. Tá aqui. Outra função escondida, que muitos não sabem, tipo, tá aqui tocando. Esse botão áudio aqui, ó, embaixo, você escolhe, né? Para equalizar bass, treble, balance, fade, loudness. Esse aqui eu deixo ativado, né? O som fica com um som mais grave nas portas. O bass é um pouquinho de grave também. Esse treble aqui é o som para frente, nas portas da frente, nas portas de trás. Balança nas portas de lá, nas portas de cá. Esperar sair aqui. Que agora no botão áudio você aperta nele segurando, ele tem uma função escondida. Outra função aqui, ó. Você aperta e segura. Vai mostrar o equalizador. O meu tá jazz. Tem rock, pop, usuário normal, né? E se não, sem nenhuma configuração de equalizador. Eu acabei de descobrir aqui, ó. Eu deixo no jazz. No caso ele é um pouco mais grave.
Vou botar a música mais da hora aqui. Esse aí tem uma música que tem mais grave. Tem casos que eu botei muita parte aqui no pendrive e fica muito sobrecarregado o pendrive, né? No computador roda, mas aqui o som ele não é tão atualizado. Se você for tentar passar a pasta, ele vai dar um erro. Vai ficar ali no pendrive, né? Vai iniciar tudo do começo. Aí o que eu faço? Em vez de ficar passando as pastas aqui, que pode dar algum erro, deixa eu ver se vai dar aqui. Ó, F4 é pasta 4. 5, 4. Ó, ele não vai pra frente, entendeu? Já deu erro já. Que ele fora na capacidade da leitura do aparelho, né? Aí o que eu faço? Tá 254, eu vou aqui na Find Track e passo adiante, ó. Um pouco mais pra frente, né? A partir daqui eu vou passando de uma por uma. Então essa função aqui é para tipo que você passar a música adiante, né? Você bota muita música no pendrive, ele não tá lendo, não tá conseguindo passar para frente. Você vem aqui, ó, F-Track e passa a música para frente. Ele vai até a última que tiver, entendeu? Ó, 300 músicas, 320, 350, 370, 400 músicas. Tem muita música nesse cartão, cara. Muita música. 500 músicas. 517. E aí vai, entendeu? Então esse vídeo aqui é para mostrar umas funções escondidas que tinha nesse som aqui, que muita gente não sabe. Aqui tem de ligação. Aqui. Ó o grave. Caramba, ficou fortão. Outra função aqui também. Alto volume. Você apertar e segurar aqui esse RDS aqui, ó. Pera aí. Não. Não, pera aí. Esse RDN aqui, não sei que funciona isso aqui, apareceu bem aqui, ó. RND, random. Ah, quando eu boto esse RND, ele vai alternando a música, ó. Tá 483 080 177. Então tipo que é um aleatório, vai passando aqui, né? Então para ativar ele aqui, ó, random, desativa, né? Agora vai sequencialmente as músicas. Peraí, deixa eu desativar ele aqui. Pronto, desativado. Agora sim. Vou botar muito alto aqui porque tem um vizinho aqui que tem um nenenzinho, pode acordar o filho dele. Espaço daqui. Tomara que isso aqui não dê direitos autorais. Cada vez poucos segundinhos já pega. Cara, mais bacana, viu? E aqui por enquanto eu não coloquei LED porque quando você apaga, essas aqui é a original, né? A halogênica, ela apaga por completo. Mas lá atrás fica aceso um pouquinho, ó. Dos dois lados. Isso aqui é forte. Olha o tanto. Vou tentar baixar aqui para não dar direito atrás. E se eu botar aqui, vai ficar tipo refletindo no espelho da frente. E acaba aqui me incomodando, né? Você vai achar que alguém que tá lá atrás no espelho de trás, na parte do carro. Mas então, pessoal, o vídeo era sobre isso aí mesmo. Um vídeo bem simples, mas sei lá. Um vídeo bem instrutivo, onde tinha funções escondidas nesse som aqui. E quem não sabia, agora tá sabendo. Se gostou, deixa o like, deixa nos comentários aí, ativa a notificação, se inscreve. E na descrição do vídeo tem os parceiros, viu? Tuca, Estilo Garage do Lucas. E várias páginas aí do Facebook, entendeu? Muita coisa interessante, cara, que tem nas páginas aí. Tira dúvida e etc. Então valeu, até o próximo vídeo. Fui!